E aí, Alice, treinou vareta? Ah, moleque! Tá subindo a minha coisa aí, rapaz! Carapau, carapau, carapau! Aê! Aê, estreou o conjunto aí, ó! É! Correntinho, correntinho, correntinho! Aí, aí, aí! Pegou, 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 pegou! O carapau pra mim é o melhor, hein? Bom, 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 aí! Peguei pitangolinha, pitangolinha Júnior. Ó, cadê minha pitangola? É? Olha lá. Deixa eu passar bem. Ai, pitão. Conhecimento. É olho. É olho. Olho, olho, olho de boi, mais frugido. Aê, mano. Aê, aê, Marião. E aí, tá encantadinho? Ah, cara, pau monstro. Esse aí é grande mesmo. Ó, peguei esse daqui também, ó. Cuneteirinha barricuda. E aí, Bendito? Ah, também ali. É, tá explodindo tudo aqui, ó. É, deve ser um pouco maior. Não, é monstro. Monstro. Não, não seja humilde, é monstro. Pegou, pegou. Aê, Marião, pegou no fundinho, hein? Segura aí. Segura. Marião, segura que quando engata no seu fundinho não solta mais. Segura aí, mano. Pegou no dela, pode ver. Ih, palavra feia. Esse daqui vai ter que cortar, ó. Esse daqui não pode aparecer na nossa televisão. Ó, ixi. Chuva, ó. Cara preta, cara preta. Cara preta, cara preta, certeza. Vai, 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 vai. Vai, vai, na passarela aqui, na. Nossa, pulou bonito, jogou água bonita, você viu? Calma aí que eu vou te ajudar, vou te ajudar. Isso. Vamos lá. Ó. Ô, bichaço, hein? É, moço, segura, Mariel, segura o seu troféu. Ah, segura, levanta o troféu. Ah, moleque, isso é troféu. Aí quebrou tudo, é disso que a gente tá falando, mano. Se ova. Aprende. Mais frugido. É, guerra. Pega na guerra. Boa. E aí, Petit, aê, Vitela, mostra aqui pra nós. Olha lá. Isso aí. Aí sim. Parabéns, é lindo assim. Vai, vai, trabalha aí. Aê, mais um. E aí, Léo Dudu, de nada por enquanto. E aí, Ale? Ale, é, ganhou? Ganhou, ganhou. Ó, baixaria, baixaria. Ah, moleque! Sai de vassoura! Aí, não! O que tá acontecendo aí? Do bom. Trabalha aí, capricha aí. Ó, ah, moleque! Aí, ó! Estreia. Ô, oh, esse é monstro, Ó, oh, tá escada. Tá com energia. Ah, moleque! Ó, dois anzol, ué! Empinando pipa. Balãozinho. Anchova, balãozinho. É, ô! Segura aí, ó. Chá, é disso que eu tô falando, ó. Tá vendo aí? E ó, o Marião ali também, ó. Aô, boleiro! Detonando no jato. E aí, Marião, o que é que tá acontecendo aí? Tá grudado? Ah, tô trabalhando um pouquinho aqui. Tô grudando um pouquinho de peixe. Ah, tô pegando um pouquinho também. Valente. Anchovy, cuneteira.
Anchove e Carrefour. Carrefour, Carrefour, Carrefour. Aí, vou ter, calma aí, espera aí, velho. Ah, moleque, como tá, velho? Espera um pouquinho. Vem, rapaz. Opa! Ah, moleque, ó. Passadinha, passadinha, ó. Passadinha. Bonito. Ó, telão, hein?